décimo episódio da série Prédios Históricos. Além de ser especial por ser já o décimo episódio, décimo, né? É. Nem a gente imaginava que ia chegar tanto assim. Tá sendo uma realização de um sonho, né, Fê? Nós estamos hospedados no Palácio W. Zarzur, mais conhecido pelos paulistanos como Mirante do Vale, o prédio mais alto de São Paulo. A gente tá muito empolgada. Vamos. Então fica ligado aí nesse episódio maravilhoso. Sei que vocês querem tour, mas antes a gente precisa passar algumas informações para vocês desse edifício, que é muito legal. A gente tem esse livro aqui do Prédio São Paulo, que é do Refúgios Urbanos, e tem umas informações bem legais. Ele foi o maior edifício do Brasil durante 48 anos, superado em 2014 por um prédio balneário Camboriú, em Santa Catarina, que tem apenas 7 metros a mais. Esse edifício tem 170 metros de altura, mas ele não parece ser o mais alto do Brasil porque ele fica num vale. Ele tem 51 andares, 75 mil metros de construção. Ele ainda é considerado o edifício mais alto de São Paulo, mas em breve ele será superado pelo edifício que estão construindo no Tatuapé, um edifício residencial. Tour pelo hostel, galera. Ó, essa aqui é a entrada. A gente vai aproveitar que não tem ninguém. Aqui, ó, é a cozinha. Uma área comum, né, aqui. É, aqui tem TV, tem essas mesas, tem aquela mesa ali também. A decoração desse lugar é incrível. Ó, tem um sofá, essa vista maravilhosa, esse negócio que você deita e não quer mais sair. Você demonstrando as coisas, as pessoas adoram que você faz isso. Por isso você tá fazendo, né? Pra dezembro, pessoal! Aqui onde a gente tomou café da manhã, que vocês viram. Dá pra cozinhar. Esse espelhão. Oi, gente. Aqui tem um lavabo. Ele fez cocô aí ontem. Fez mesmo. Vai mentir? Vira à direita. São 3 quartos, tá, gente? Quem ainda não entendeu, aqui são quartos. Ali é uma área comum. Esse aqui é o nosso quarto. Ele tem a cozinhazinha. Não tem fogão. O fogão é só lá na cozinha mesmo. Aqui tem um forno. Mostra aí, Fê. Tem um forno, não. É, e tem vários utensílios a abrir. Aqui, ó. Tem liquidificador, tem um monte de coisa. Aí aqui tem uma mesinha pra trabalhar. Trabalhei ontem, no fim do expediente. Tem um armário. A cama super confortável. Ó, ai que linda essa. Gente, esse banheiro é lindo. É. Aqui, ó, o box. E aqui, aqui tá o banheiro. As toalhinhas. Tudo muito, muito bonitinho. E ainda tem essa vista aqui, ó. O nosso quarto é o único que tem a vista pro Farol Santander. Aqui com a luz apagada, gente. Olha essa vista. Foi o 10º episódio da série Prédios Históricos. Não foi proposital ser aqui no Mirante do Vale, né, Fê? É, até porque aqui sempre foi comercial. E agora tá rolando uma movimentação de moradia e hospedagem, né? É, e é uma realização de um sonho pra gente estar aqui, né? A gente sempre teve curiosidade de conhecer o edifício, subir no Mirante. De entrar só, a gente. De entrar. Só de entrar. Se hospedar era fora de cogitação quando a gente começou com o blog, né? Imagina?
Exato. E aqui a vista é uma das melhores que a gente já viu, né? Dá pra ver tudo. Praticamente 360. 360. Todas as zonas a gente consegue ver daqui. É, porque esse hostel, ele fica na esquininha do prédio, sabe? Ele fica no cantinho. E aí o nosso quarto é pra um canto, a sala é pro outro, né, Fê? É, e ele tá, como ele tá no vale, ele tem na frente dele, atrás dele, ele não tem outros prédios que tampam a visão. Exato. E a gente consegue ficar brincando de identificar o que é o dia inteiro. Foi muito legal. E lembrando que ele está em reforma, tem barulhos de reforma. A experiência foi muito legal, foi muito bacana. Essa vista, a gente até falou nos stories que acompanhou, se equivale a se hospedar, por exemplo, em Paris e ter a visão da Torre Eiffel. Pra gente é, porque é um símbolo da cidade, é histórico, né, Fê? É um símbolo de São Paulo, né? São Paulo é uma das maiores cidades do mundo, então... É um baita de um achado aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Todas as informações estão no blog. E é isso. Até o próximo episódio. Ele foi o edifício maior do Brasil durante... Superado em 2014 por um prédio em Balneário. Deus graças.